Quando sua máquina estiver fazendo muito barulho na hora da lavagem, parece um avião, nesse vídeo eu vou te ensinar como você vai resolver esse problema sem precisar trocar nenhuma peça. Então a primeira coisa que você vai fazer é deitar sua lavadora no chão e verificar na parte de baixo dela. Na parte de baixo você vai verificar a polia dela. Pode ver na hora que eu tô girando a polia tá fazendo muito barulho. Isso acontece porque a polia fica arrastando no kit cam, então fica uma trepitação e fica fazendo muito barulho. Isso é bastante comum com excesso de roupa, essa peça acabar descendo e ficar essa trepitação muito alta. Então para você estar resolvendo o barulho da sua máquina de lavar é muito fácil. Você vai apenas pressionar esse kit cam na base ali de novo. Depois que você encaixar o kit cam, pronto, sua máquina vai parar de fazer barulho na hora da lavagem e da centrifugação. Então já sabe, sua máquina começou a fazer muito barulho na hora da lavagem e da centrifugação, verifique se não é apenas o kit cam solto. Agora, se a sua máquina de lavar não tá fazendo barulho, mas tá com outro problema, deixa aí nos comentários o defeito dela para mim estar fazendo um vídeo te ensinando como você vai resolver.